Olá, estamos iniciando mais um programa da série Palavras Cruzadas, uma produção da Rádio e Televisão da Unicamp. Essa série de programas tem como objetivo trazer para você, telespectador, um debate amplo e aprofundado sobre temas da atualidade. O tema hoje é um tema que para mim é muito familiar e para os meus convidados também. Nós vamos falar sobre comunicação e universidade, que é uma área que faz parte da nossa profissão. Eu, como jornalista, tenho mais dois colegas jornalistas e um professor, que vamos falar sobre a importância da comunicação e a universidade. Para conversar comigo, encontram-se aqui no estúdio da RTV o professor Samuel Rocha de Oliveira, que é professor do Instituto de Matemática, Estatística e Computação Científica, que é o IMEC, e o professor Samuel é atual diretor da Rádio e Televisão da Unicamp. O nosso segundo convidado é o jornalista Cleiton Levi, que é assessor-chefe da assessoria de imprensa da Unicamp, também trabalhou muitos anos no Jornal Estado de São Paulo. Foi correspondente do Jornal Estado de São Paulo em Campinas e também trabalhou no Estadão lá na capital paulista. O nosso terceiro convidado é o jornalista também, Amarildo Carnicel, que o Amarildo é atualmente o diretor associado aqui da RTV, professor da PUC, e eu e Amarildo trabalhamos juntos há muitos anos na imprensa de Campinas, depois aqui na assessoria de imprensa. Eu sou Marcos Inissosori, jornalista e pesquisador de laboratório de jornalismo da Unicamp. Bem, eu vou começar com uma pergunta mais geral, né, e vou pedir para que o Cleiton comece respondendo. Assim, Cleiton, qual que é a importância da comunicação na universidade? Marcos, eu acho que durante muito tempo a comunicação na universidade foi entendida como uma atividade meramente operacional. Reativa às demandas externas. Perfeito. Atualmente não dá mais para pensar dessa maneira. A comunicação na universidade, ela tem uma função estratégica. Estratégica porque é através da comunicação que a universidade possibilita a visibilidade à sua produção científica. Então, se nós não entendemos a comunicação na universidade como algo estratégico, tudo aquilo que se produz em termos de conhecimento, em termos de cultura, até mesmo em termos de serviços, de extensão, fica oculto. E a gente não joga isso para a sociedade, não compartilha isso com a sociedade, e aí a gente falha no nosso papel enquanto instituição de ensino superior. Então, na minha opinião, hoje em dia, a comunicação nas universidades tem um papel estratégico para a instituição como um todo, enquanto instituição, seja pública ou privada, tem um papel muito importante no que diz respeito à divulgação científica. Perfeito. Que é disponibilizar ao grande público a produção científica, o saber científico da universidade, o conhecimento que é gerado nos laboratórios, nos institutos de pesquisa, nas unidades de ensino, e também a comunicação interna com a própria comunidade acadêmica. Então, não dá para a gente isolar mais a comunicação na universidade como algo meramente operacional, reativo às demandas externas. Eu acho que a comunicação na universidade, a comunicação institucional de uma universidade, ela tem que estar um passo adiante, ela tem que provocar esse relacionamento, ela tem que ser proativa e não mais reativa. Então, desse ponto de vista, a gente tem que pensar num plano de comunicação muito bem elaborado, que amarre todas as frentes de atuação da universidade, sem esquecer nenhuma área de atuação, e disponibilizar isso na forma de conteúdo informativo para a sociedade. Marildo, quero que você fale com a tua ótica, não só de jornalista, como também de formador de jornalista. Bem, eu acho que o principal papel, e eu tive aqui a oportunidade, eu trabalho na universidade há muitos anos, eu chego na assessoria de imprensa quando o Eustáquio Gomes estava montando a assessoria, né? Você já estava presente quando eu chego, e eu lembro muito bem que aqui na universidade era tudo muito novo, né? Tudo. Assessoria de comunicação era algo extremamente novo, porque nós tínhamos o quê? Um assessor de comunicação que era um assessor do reitor. E aí, quando o Eustáquio chega, ele chega com essa ideia que o Cleiton está colocando de estabelecer um diálogo bem mais amplo.
Né? É, lembrar que a Unicamp foi uma das primeiras assessorias de imprensa. Não há dúvida, não há dúvida. Tanto é que as coletivas que a gente promovia lá no passado eram coletivas assim, extremamente concorridas. Né? É, havia momentos que a gente era tão grande o número de jornalistas que a gente chegava a dividir em mídia impressa, em mídia televisiva, em mídia radiofônica, porque a demanda era muito grande. Né? E é interessante que quando a assessoria de imprensa da Unicamp ela surge, era tudo muito novo e os pesquisadores desconheciam essa instância, esse momento de diálogo com essa sociedade, além dos muros da universidade, desconhecia. Então, nós tivemos um trabalho muito grande de sedução, de convencimento e mostrar para os pesquisadores a importância do nosso papel. E sempre houve, né, hoje não, pelo trabalho que o Eustáquio conseguiu imprimir e depois que o Cleiton conseguiu dar continuidade, mas sempre houve uma preocupação muito grande em mostrar para os pesquisadores que era um trabalho muito sério e que era importante ter esse diálogo com a comunidade, com a sociedade. Então, era um momento em que a gente procurava gerar demandas. Era um trabalho de formiguinha. A gente ficava ligando em cada departamento, buscando as informações, buscando aquilo que poderia... E esse papel mudou. Eu acho que isso é que o Cleiton tem mostrado, essa coisa institucional, esse papel mudou. É, o curioso, assim, que então a gente vive esse momento em que a gente começa a gerar demanda e, num prazo muito curto, quando realmente a assessoria de imprensa ganha a confiança da comunidade universitária, a gente passa a administrar essa demanda. O que, num primeiro momento, se torna muito mais interessante. Porque, a partir disso, você começa a filtrar, você começa a selecionar, você começa a escolher aquilo que você vai divulgar. Claro que você tem uma prioridade que você vai seguir, logicamente. Há um imediatismo da notícia que você deve seguir. Eu acho que tem um lado que é importante, que você ressaltou aqui para o nosso ouvinte aqui, que ele pode nos ver tanto no Canal 10 como pela internet. Quer dizer, hoje nós estamos nessa fusão de mídia. O que o Mário está lembrando é uma coisa da nossa época, que a gente separava entre mídia televisiva, a mídia escrita e a mídia radiofônica. Era rádio, televisão e jornal. Não se falava em online. Que não se falava online ou não. E aí é importante que eu quero botar o Samuel na conversa, que é justamente que é a visão do pesquisador, do cientista e o papel da comunicação na universidade e entra junto com o trabalho que ele faz, que é a divulgação científica. Pois é, então... Eu queria que você falasse um pouco desta visão do pesquisador que trabalha com a comunicação na questão da divulgação científica. Pois é, para um pesquisador, um docente, eventualmente ele fica completamente alheio a essas necessidades iniciais. Em particular, quando a gente entra na academia, a gente está preocupado com a pesquisa, com a docência, até com a extensão, e estamos olhando as nossas necessidades muito imediatas. À medida que a gente percebe que a universidade tem uma complexidade enorme e que, às vezes, até mesmo num congresso de matemática, áreas diferentes têm dificuldades de comunicação, porque a especialização chegou a um ponto que é tamanha que existe já dificuldade de comunicação, a gente começa cada vez mais a perceber que é necessário, em vários níveis, ter uma estratégia de comunicação integração também. E na medida que boa parte das pesquisas e também do ensino dependem de recursos públicos, e esses recursos, principalmente aqui no Brasil, né, dependem desses recursos para serem levados à frente, é importante que a sociedade lá de fora perceba o que esteja acontecendo. Então, para evitar até que a universidade vire o famoso castelo completamente isolado, é importante ter esses meios, esses canais de comunicação com a sociedade. Agora, um docente, um pesquisador, ele não tem habilidade, não tem formação para se comunicar com a sociedade em geral. Então, é muito comum a gente perceber que alguns docentes, pesquisadores, têm até vontade de colocar para fora o que estão fazendo, mas não conseguem elaborar direito isso para um público leigo, ou então não consegue estabelecer qual é o seu público-alvo. Então, ter canais de comunicação interno e também para fora na universidade é importante para os pesquisadores, para os docentes, e às vezes eles de fato não sabem disso. Isso
A gente entra no laboratório e está lá preocupado em chegar a um resultado, ou então fazer uma observação e aí provar para os nossos pares que aquele negócio está correto. E aí, para provar para os nossos pares, a gente tem uma estrutura interna de comunicação, que são as publicações. E é limitada àquela esfera. Aí é importante ter alguma coisa que mostre, pelo menos a síntese, ou então pelo menos os resultados mais relevantes para a sociedade porque mais tem, ampla. São, né? São dois níveis de comunicação que eu acho que a gente tinha que discutir, que é isso que... Uma é o nível da discussão da comunicação que você tem para os seus pares. Exatamente. Que é uma discussão necessária, como os jornalistas também têm para os seus próprios pares. Não, nós temos uma discussão que se vocês entrarem para os jornalistas, vocês... como o pesquisador tem. Mas o que é a junção desses saberes. Isso me faz lembrar que quando o Amarildo tocou nessas três áreas, lembrei que eu acabei de ler um livro interessantíssimo, recém-publicado, que chama Os Impérios da Comunicação, do Tim Wu, que é um cara do MIT. É um brilhante o texto. E foi lá que eu fui lembrar, quando ele começa a discutir o rádio, ele lembra uma coisa que é o seguinte, que o rádio ele nasce extremamente popular, o rádio mesmo, popular, porque a Scientific American, ela publicou um texto, a Scientific American existe há mais ou menos 150 anos, hoje em dia é publicada no Brasil, não é isso? É uma revista de divulgação científica que é contínua, publicada continuamente nos Estados Unidos, há um século e meio, mais ou menos. E ela ensinou, por volta dos anos 20, como construir uma rádio caseira. E uma das formas da rádio caseira, sabe como é que eles usavam comunicação? Pelo fio de arame farpado. Então você tem, cada cidade americana tem uma estação de rádio, que depois isso vai virar um monopólio, elas vão desaparecer, 4 anos depois desaparecem todas as rádios locais, viram uma cadeia nacional, viram as três cadeias, mas era justamente isso. O papel da divulgação científica, que era um trabalho científico, né, que é popularizado. Né, porque você tem esta coisa entre a popularização do saber, é uma coisa que se busca muito. Né? E tem que ter canais apropriados para essa popularização. Né? Em cada época vai ter um canal apropriado. Porque isso era muito comum, do rádio, no começo do século XX, essa coisa faça você mesmo. E na época do rádio, que estava mais proliferado, então que seja rádio. Quando começou a ter a imprensa mais popular, que seja a imprensa popular. Hoje em dia nós temos acesso ao canal de televisão então, e mais recentemente ainda a internet. Exatamente. Então, em cada época tem o seu momento de comunicação com a sociedade como um todo. E na medida que a gente tem possibilidade de ter escolhas, né, via, por exemplo, a internet, um pesquisador ele pode eventualmente ir a fundo para saber algumas coisas que ele quer saber lá no fundo. E algumas pessoas que querem saber só aspectos mais genéricos, menos específicos, né? Então ele também tem condições de escolher isso. Então, para que a universidade tenha sempre esses canais de comunicações abertos para a sociedade, ela também tem que pensar em várias formas, em vários formatos. Em vários formatos. Para ela dialogar. Para conseguir dialogar. Para ela conseguir dialogar com a sociedade. Eu queria, Cleiton, você que está hoje encabeçando a assessoria de imprensa e você faz tanto um jornal impresso, tá certo? Como faz um portal com um acesso enorme, né? Porque as linguagens hoje em dia estão fundindo. As televisões viraram jornal, os jornais viraram TVs, né? Viraram TVs, os rádios viraram jornais e TVs, né? E vice-versa. Quer dizer, a convergência da internet que está convergindo. Eu vi os números do smartphone, é absolutamente incrível. Quer dizer, eu acho que dentro de 5 anos, toda a população brasileira terá um smartphone. Acho que mais ou menos isso, né? Pelo menos um. Pelo menos um. Hoje em dia o número de celulares já está na casa de 263 ou 267 milhões. Isso dá 1, alguma coisa por habitante. Né? Tirando as crianças. Tirando as crianças, você vai ter uma média de no mínimo 2 celulares por habitante do Brasil. Né? E há um cálculo dizendo que, eu acho que 5 anos ou 10 anos, 10 anos nunca, 5 anos acho que toda a população terá um smartphone, né? Esse que está ligado com 4G que chega o ano que vem no Brasil. Quer dizer, o que vocês veem dessa, o que é isso em mundo novo? Alguém sabe? Porque a gente lê, ninguém sabe direito o que é esse admirável mundo novo. Por isso que nós estamos discutindo o Aldous Huxley nos anos 20 do século passado. Marcos, eu acho assim, todas as grandes universidades no Brasil, e claro, todas as grandes no exterior,
todas elas já estão vivendo essa tal convergência midiática. Se você entra no portal de uma grande universidade dos Estados Unidos, você vai ter ali todas as mídias disponíveis e você pode escolher qual é o canal que você quer usar para receber a comunicação. A Unicamp, ela está indo nesse caminho, felizmente. Eu me lembro, quando eu cheguei à Unicamp há cerca de 10 anos atrás, eu que vim do mercado externo, atuando do outro lado do balcão como repórter, quando eu cheguei na Unicamp, nós tínhamos aqui na assessoria um veículo principal que era o jornal da Unicamp. Exatamente. Né, que foi idealizado, desenvolvido pelo Eustáquio Gomes, vocês participaram desse processo, o Amarildo, você, era na época o grande veículo de comunicação da Unicamp, como continua sendo até hoje, cumprindo o papel para o qual ele foi pensado. Mas agora a gente já tem, além do papel, além do impresso, naquela época já começou a se desenvolver o portal da Unicamp, já tinha uma primeira versão do portal da Unicamp, que era uma coisa ainda bem acanhada em termos de conteúdo noticioso. Exatamente, ele era bem acanhado. Era uma coisa mais institucional. Era mais institucional. E com pouco conteúdo noticioso. E com o tempo ele foi se desenvolvendo e criou-se hoje uma quarta versão do portal da Unicamp, em que nós temos ali o impresso, tem o vídeo, tem o áudio, tem a imagem, tem o vídeo, tem o texto. Então a gente está tentando seguir essa tendência porque é a tendência mundial. E o que acontece com isso? É que aumenta muito o volume de informação produzida e disponibilizada pela universidade. Se você tinha antes só o jornal da Unicamp, agora você tem um portal de notícias, que não é um portal de propaganda da universidade, mas é um portal de conteúdo noticioso, que divulga a produção científica da universidade, divulga a produção cultural, divulga a agenda de eventos, tem entrevistas, tem uma série de conteúdos que vão atender os mais variados. Você vai ter que continuar essa conversa, eu queria jogar um pitaco aí, que é o seguinte, uma das coisas da importância é a credibilidade de quem dá a informação. Né? Porque eu quero que a gente discute isso no próximo bloco, que nós vamos ter que encerrar esse aqui, né? Já me falaram que o tempo esgotou, nós estamos encerrando esse primeiro bloco do Palavras Cruzadas de hoje, que tem como tema comunicação universidade. Eu recebo aqui no estúdio da RTV o professor Samuel Rocha de Oliveira, que é professor do Instituto de Matemática, Estatística e Computação Científica e é o atual diretor da RTV, o jornalista Cleiton Levi, que é o jornalista, o assessor-chefe da assessoria de imprensa, e o Amarildo Carnicel, que é jornalista e agora o novo diretor associado da RTV. Nós voltamos já com o nosso Palavras Cruzadas. Bem, voltamos com o segundo bloco do Palavras Cruzadas de hoje, que tem como tema comunicação e universidade. E eu recebo aqui nos estúdios da RTV o professor Samuel Rocha de Oliveira, que é do Instituto de Matemática, Estatística e Computação Científica da Unicamp, e é o atual diretor aqui da RTV. O Cleiton Levi, que é o jornalista-chefe, assessor-chefe da assessoria de imprensa da Unicamp, e o Amarildo Carnicel, que é jornalista e é o diretor associado da RTV e professor do curso de jornalismo da PUC de Campinas há muitos anos. Né? No bloco anterior eu deixei uma pergunta no ar que eu quero que o Samuel comece respondendo, é o seguinte, uma das coisas importantes da comunicação em universidade, mas é uma coisa que é assim, da credibilidade que o internauta ou o leitor do jornal impresso da Unicamp, da forma que ele acesse as nossas mídias, ele tem. Né? A Unicamp, vamos dizer, é um slogan. A Unicamp, a USP, a Unesp, as grandes universidades, elas são, na verdade, elas dão ao internauta ou ao leitor essa credibilidade da notícia correta. Eu quero que você fale pelo seu lado como pesquisador e como divulgador.
A credibilidade e a confiança, né, que a gente tem que estabelecer entre o jornalista e o entrevistado, ou então a fonte da matéria, é fundamental. Do ponto de vista de um docente, de um pesquisador, a gente esbarra com certa frequência até em interpretações incompletas ou então até deturpações do que a gente tenta passar. Como eu disse já anteriormente, o pesquisador não domina a maneira de se comunicar com um público muito amplo. Isso é comum. No entanto, o jornalista tem que tentar traduzir o que ele aprendeu, o que ele entendeu, para um público mais amplo, de maneira mais fidedigna possível. Então, nós já deparamos várias vezes com coisas completamente errôneas, que os jornalistas às vezes escrevem, não era aquilo que a gente coloca, ou então coloca fora de contexto. Então, eu vou dar um exemplo de um editor que ligou para mim, querendo saber sobre o fenômeno das duas luas. E eu, já sabendo que isso era uma lenda urbana, falei, não existe um fenômeno das duas luas, e sim uma lenda urbana que foi divulgada, inclusive pela internet, por uma maneira que foi escrita, deu a entender que a Vênus estaria com a aparência do tamanho da Lua. Então, eventualmente, nós teríamos duas luas. Isso não vai acontecer, espero que não aconteça, porque se acontecer, é um catástrofe. Não, mas eu posso mandar uma jornalista para conversar com o senhor sobre isso? Pode. A gente sempre tenta abrir o canal. E aí veio a jornalista e... Então, professor, me explica qual é o fenômeno das duas luas. Eu falei, não tem fenômeno das duas luas. Então, ela tentava insistir nesse fenômeno até que eu convenci que não existia. E aí ela percebeu que não tinha mais a entrevista e falou, tá bom. Muito obrigado e tchau. Então, esse foi um caso em que a gente perdeu um pouquinho da confiança com o jornalista. E outro caso que foi também interessante, quando a gente tem um fenômeno da Lua, entra na frente do Sol, né? E tem alguns casos que a gente tem um anel em torno do Sol. Isso acontece essencialmente que a Lua está um pouco mais para... na direção do Sol, ou então um pouco mais próximo. Quando ela estiver um pouco mais próximo da gente, ela cobre mais o Sol. Isso. E aí eu falei, ó, nesse caso aqui, às vezes a Lua está um pouco mais próximo, então ela cobre o Sol. Ele escreveu a matéria, mas ela não colocou esse pouco. Então, quando a Lua está mais próxima da Terra, a gente não vai ver o Sol. E aí essa palavra pouco, para a gente, era importante, porque isso é coisa muito sutil. Senão a gente também teria um desastre enorme aqui. Então, tem que estabelecer sempre essa confiança muito grande na comunicação, e o papel de um jornalista, o papel das pessoas que fazem essa comunicação com o público, tem que dar confiança para o docente. Porque, caso contrário, a gente tem uma versão. Sem dúvida. Você não atende. Já nem atende. Então, mas eu acho que o jornalista que começa a entrar nesse universo da ciência... é um jornalista que já tem que ter bons anos de casa. Eu acho que é uma área da ciência, é uma área muito delicada e que requer uma competência desse jornalista, requer um tempo de trabalho que muitas vezes, dependendo do órgão de imprensa, se coloca esse jornalista para cobrir ciência e tecnologia sem que ele tenha tido uma experiência prévia, ele pode ter muitas dificuldades. Porque ele está lidando com algo no estágio muito superior na hora de trabalhar esse conhecimento e transformar isso numa linguagem mais fácil, de uma maneira que possa ser digerida mais facilmente pelo leitor ou pelo telespectador, não importa, pelo público onde essa mensagem está chegando. E fica difícil porque muitas vezes você pega uma pesquisa, imagina o seguinte, o pesquisador tem um financiamento de uma agência de pesquisa, uma agência de fomento à pesquisa, é muito dinheiro sendo injetado ali, é uma dedicação de anos, aí o repórter chega no pesquisador e fala assim, eu tenho 2 minutos para falar sobre a sua pesquisa. Aí o cara, mas você vai traduzir, vai reduzir 30 anos os meus 10, 15 anos de pesquisa em 2 minutos? E aí você tem que estabelecer esse diálogo e aí cai na confiança. Quem é esse jornalista que foi até esse pesquisador e que vai sintetizar isso em 2 minutos? Isso é muito difícil. E aí,
aí que ocorre essa dificuldade, muitas vezes, nesse diálogo entre o pesquisador e o jornalista. Sem dúvida alguma, sim. Só dando continuidade ao que o Amarildo está falando, essa questão da relação jornalista-cientista é algo que dá muita discussão há muito tempo. Há muito tempo. Há muito tempo. Há muito tempo. Para quem está no meio acadêmico... É importante esse programa aqui justamente para isso. Isso é uma coisa que a gente nunca discute isso seriamente com os pesquisadores. Para quem está no meio acadêmico, estuda, faz pesquisa em jornalismo científico, vai ver que isso é tema de teses de doutorado e dissertações de mestrado. A relação difícil entre jornalista e cientista, que já foi mais difícil no passado. Hoje já melhorou muito, Não, hoje ainda melhorou, eu confesso que melhorou muito. Qual é a queixa? Os cientistas se queixam que os jornalistas simplesmente não entendem o que eles dizem. Ou se entendem, não contextualizam o que está sendo informado pelo cientista. E aí deturpam tudo. E os jornalistas, por sua vez, reclamam que os cientistas não sabem se comunicar. Então cria o tal conflito entre jornalista e cientista, que vem de décadas. Uma das críticas que inclusive se fazem ao problema da má qualidade que às vezes a gente nota na cobertura sobre ciência é justamente o despreparo do jornalista em cobrir uma área com a qual ele tem pouca familiaridade. Por quê? Porque nos cursos de formação de jornalismo, nas escolas de jornalismo, são poucas, eu não saberia apontar hoje quais são aquelas que tem, que se insere no currículo o jornalismo científico. Perfeito. E dá ao jornalista que está se formando uma noção do que vem a ser jornalismo científico, do que vem a ser cobrir ciência. Então, o sujeito, às vezes, sai da escola pensando que cobrir ciência é a mesma coisa que cobrir política, economia, esportes. Não sei como é que é hoje. Samuel, quer falar? Não, pois é. Então, não apenas a pesquisa extremamente avançada, mas a experiência que eu tive para a produção de vídeos de ensino... Eu queria isso porque eu me lembro uma coisa. Eu fiquei muito tempo na TV Cultura e um dos meus trabalhos, uma vez, foi sobre o primeiro curso de educação à distância da TV Cultura. Uhum. Eu ia só citar isso que eu queria encaixar o Samuel, porque ele fez do pau que deu quase as vias de fato no estúdio da TV entre os professores e os jornalistas e atores. Deu quase que uma briga de fato, porque eles não conseguiam... Não, é verdade, isso eu estou falando coisas de mais ou menos quando começou os primeiros telecursos. Lembra que foi a associação da Globo, que fazia a Globo via TV Cultura junto com a Editora Abril. Era aquela fase lá nos anos 70. Deu quase briga de fato no estúdio. E eu queria falar, você ia começar a falar, porque eu te cortei por causa disso. Que como você fez recentemente toda uma série de programas para o Ministério, como é que foi essa sua relação com jornalistas e pessoal da área, ciência falando com jornalista? Pois é, então para a produção dos vídeos, a gente lidava com os roteiristas primeiramente. E a matéria, o assunto que a gente estava lidando era matemática, mas era matemática de ensino médio. Então, não era uma coisa extremamente avançada. No entanto, a dificuldade de comunicação primeiro entre os professores aí que estavam tentando colocar o conteúdo e os roteiristas que iriam elaborar os vídeos, começou a ficar cada vez mais complicado, que eu tinha que intervir, às vezes, porque entrava assim, mas o roteirista não entende o que eu estou falando. E a roteirista, mas ela está viajando na maionese, então está completamente fora da realidade. E os professores, então, aí eu chamei a atenção dos professores, é o seguinte, escuta, se a gente não conseguir ensinar, em certo sentido, exatamente, essas pessoas são profissionais bem qualificados. Se eles não entenderem, o menino não vai entender. A gente está com sérios problemas. Então, a gente foi um trabalho árduo, só para ter uma noção. Um vídeo de 10 minutos, um roteiro, teve 27 versões. Entre vai, faz uma coisa assim, aí o roteirista vai lá e não, tem que mudar, senão fica muito ruim. Aí vai, o professor fala, não, mas essa mudança deturpou o que eu queria
Foi lá e volta 27 vezes. Esse foi o nosso recorde. 27 versões? 27 versões de um vídeo de 10 minutos. São 10 pautas. Então, é uma comunicação complicada, mas a gente tem que tentar atingir. No final das contas, não foi nem aquilo que o docente imaginava e também não foi nem aquilo que o roteirista pensava. Mas foi melhor que a gente conseguia fazer dentro dos prazos que a gente tem e tudo mais. Então, a comunicação, até voltando à questão da comunicação, a comunicação tem que ser uma coisa sempre lapidada, né? Nunca a gente vai ter... Ela é dialética, na verdade, pronta. Ela vai o tempo todo, né? Ela vai e volta, né? Vai essa e volta. É a coisa da comunicação. Então, mas o Marido queria falar. Nessa colocação que o Cleiton fez de que há essa acusação que muitas vezes o cientista fala, ah, mas o jornalista não consegue me compreender. Uhum. E o jornalista fala, ah, mas você não consegue se expressar. Aí você cria um ciclo. E esse ciclo é difícil de você administrar. Mas eu percebo que há um papel importantíssimo e essa dificuldade, essa distância vem diminuindo com a atuação cada vez mais efetiva da assessoria de imprensa das universidades. Sim, e aí, falando especificamente da assessoria de imprensa aqui da Unicamp, não foram poucas as vezes em que eu, como assessor de imprensa da universidade, quando fazia um trabalho de intermediar uma entrevista, colocar face a face um pesquisador e um jornalista, e esse pesquisador pedia a minha presença. Por quê? Porque ele sabia que o jornalista, quando eu digo a minha presença, é a presença de um assessor de imprensa, ok? Porque ele sabia que esse assessor de imprensa... Podia fazer essa intermediação. Conduziria... É um intérprete. Justo. É um intérprete. Então, na verdade, esse faz o papel de intérprete. E o Cleiton deve viver isso no dia a dia. Nesse ponto, as assessorias de imprensa das universidades, elas são fundamentais. Porque elas facilitam muito esse entendimento entre a mídia externa, principalmente, e o cientista que está aqui no seu universo acadêmico produzindo ciência. Então, é fundamental, é um tipo de informação, um tipo de atuação que exige um certo preparo para que você contemple os dois lados e chegue a um resultado que seja bom não só para os dois lados, jornalista e cientista, mas para o público que vai ter acesso àquela informação. Aí que está a responsabilidade de quem faz essa intermediação. Então, com certeza, uma função muito importante. Com certeza. E é como fala o Chaparro, né? É trabalhar a informação ao nível da fonte. Então, não é um trabalho simples, é um trabalho que você tem que conhecer pouco daquilo que o cientista está fazendo e também entender qual é a expectativa do jornalista. E quando a gente percebe que o jornalista está perdendo o foco da produção científica, a gente traz de volta. Eu queria perguntar para o Cleiton mesmo, para o Marido, porque o Marido estão dois na hora, o Samuel também, que dá entrevista. É o seguinte, as editorias, eu me lembro que há 20, 30 anos atrás, os jornais tinham editoria de ciência. Sim. Hoje em dia, a ciência ocupa um espaço ínfimo nos jornais, quando ocupa, tirando as revistas especializadas de ciência, que hoje em dia você tem... Sim, mas aí é um mercado segmentado. Que é um mercado segmentado. Mas eu estou falando, a grande imprensa, mesmo as televisões, o espaço é ínfimo. E quando coloca, coloca num horário que ninguém vê. Mas nós vamos falar daqui a pouco, que temos que encerrar esse segundo bloco do Palavras Cruzadas hoje, que tem como tema comunicação universitária. Eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio da RTV o professor Samuel Rocha de Oliveira, o jornalista Cleiton Levi, assessoria de imprensa, o Samuel de Sorri é o atual diretor da RTV, professor do IMEC, o Cleiton Levi, assessor-chefe da assessoria de imprensa da Unicamp, o Amarildo Carnicel é jornalista, pesquisador também e agora atual diretor associado da RTV e professor de jornalismo na PUC. Nós voltamos já com o nosso Palavras Cruzadas. Bem,
Começamos o último bloco do Palavras Cruzadas de hoje, que tem como tema Comunicação Universidade, e eu recebo aqui no estúdio da RTV o professor Samuel Rocha de Oliveira, que é do Instituto de Matemática, Estatística e Computação Científica, e é também o atual diretor da RTV, o jornalista Cleiton Levi, que é o assessor-chefe da assessoria de imprensa da Unicamp, e o jornalista Marildo Carnicel, que é o atual diretor associado da RTV, professor de jornalismo da PUC. Bom, no bloco anterior, eu fiz um comentário que eu queria que vocês explanassem um pouco mais, que é o seguinte: as editorias, os jornais, há 30 anos atrás, tinham muito mais editoria de ciência. A Folha tinha uma página, ou até duas, porque ele, quando ele começa toda aquela política de aproximação com a universidade, depois, né, vocês lembram quando assume o Frias Filho, que traz aquele pessoal da USP, eles mudam, o Estadão vai atrás, tem também uma página por dia, o Globo, o JB, todo mundo. Isto praticamente desapareceu. Desapareceu. Você tem algumas notícias pontuais mais de política universitária do que de divulgação científica ou cobertura de ciência. Tem o Ayrton, se não me engano, está no Estadão, que ainda faz. O Ayrton Escobar é um dos poucos que ainda fazem isso, que tem uma formação de jornalismo científico nos Estados Unidos. O Ayrton Escobar fez graduação e pós-graduação nos Estados Unidos, né? Mas isso foi desaparecendo. Nós temos nicho de mercado, sim, das revistas dirigidas ao grande público, que é Galileu, Scientific America. É a segmentação jornalística. É segmentação jornalística. É isso? Mesmo as TVs, você tem algumas segmentações com Discovery e tal, mas na grande média houve, praticamente desapareceu essa cobertura da ciência. Eu queria que vocês comentassem um pouco, cada um de vocês, sobre esse desaparecimento das editorias. Essa questão da ciência nas páginas do jornal, dos jornais, a gente tem aí algo que a gente sente muita falta, que é a questão da regularidade. Sim. Muitas vezes você tem, aparece um dia, no outro não. Não aparece. Depois aparece, e aí... O que ocorria muitas vezes na assessoria de imprensa, e eu acho que talvez isso continue acontecendo, é que um determinado veículo fechava, é interessante porque você vê, eu sempre falo que o jornalismo muitas vezes ele é refém da publicidade. Embora o jornalismo, né, o conteúdo jornalístico seja a razão da existência do jornal, onde que entra o conteúdo? Onde não entrou publicidade. Porque quando você recebe o espelho na redação, você tem ali todos os anúncios desenhados, marcados a localização, os espaços que restam ficam para o conteúdo jornalístico. Então, muitas vezes... É isso que o grande público desconhece, né? Muitas vezes, né? Então, o que ocorria? Um determinado jornal, não vou aqui citar nome, fechava por 8 meses um contrato em que você tinha um rodapé. Então, ele contratava um rodapé, um anúncio que pegava de fora a fora e que isso sustentava aquela página e provavelmente o salário daquele jornalista, que muitas vezes nem era contratado, ele era um freelancer, contratado exclusivamente para aquilo. Então você tinha certeza que toda sexta-feira você ia ter aqueles 3/4 de página sobre ciência e tecnologia produzida, um conhecimento produzido na Unicamp. Então isso era interessante, você corria atrás dessa informação porque sabia que esse assunto ganharia visibilidade. E aí o que ocorre? Aquele anunciante deixa de existir, aquela página sem nenhuma explicação deixa de existir e o leitor deixa de ter conhecimento sobre a razão daquele vai e vem, daquele efeito sanfona, em que vai e volta, e você nunca sabe o que está acontecendo nessa estrutura, nesses bastidores do jornal. Eu acho assim, eu vou um pouco mais a fundo. Eu tenho dúvidas se, de fato, o nosso jornalismo se interessa pela ciência que a gente produz. Se não é interesse, se o que está existindo é falta de cultura científica entre os jornalistas para identificar a importância estratégica dessa atividade. E disponibilizar esse conhecimento para a sociedade. Fazer com que o conhecimento científico chegue à sociedade, ou seja, democratizar o conhecimento científico para que a sociedade... se apropriando desse conhecimento, possa atuar com conhecimento de causa nas grandes questões políticas, sociais e econômicas nas quais a ciência tem papel central. Então, talvez o problema ele seja mais profundo. É a falta de cultura científica nas redações. Para identificação, né?
para a identificação daquilo temas. Que é importante. Porque, na verdade, a ciência é importante no cotidiano das pessoas. Ó, quer ver um tudo exemplo? Que as pessoas usam é fruto do conhecimento. Olha, vou dar um exemplo. Elas não sentem necessidade de entender. Não sentem necessidade de entender. Vou dar um exemplo assim, simples, que talvez tenha passado despercebido. Mas há pouco tempo atrás a gente teve a 4ª Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia no Brasil. Em Brasília. Os jornais cobriram esse evento, que é da maior importância para a comunidade científica, para a sociedade como um todo, cobriram de uma maneira muito pobre. Sim. São notícias pequenas. Notinhas, coisas pontuais, sem contextualizar a importância daquilo que estava acontecendo. Sim. Não só para em termos de política científica, de produção científica, sim, de cultura científica, mas principalmente, por que que é importante levar isso para a sociedade, no sentido de oferecer à sociedade a informação necessária para que ela participe das decisões que se tomam acerca, sim, de política científica. Que isso é de interesse de todo mundo. Isso é de interesse de todo mundo. Mas aí entra a minha provocação. E se tivesse um patrocínio forte por trás da divulgação desse evento? Mudaria tudo. Pois é, mas o patrocínio ele está associado à visibilidade. E o comerciante, ou então o patrocinador, ele quer que aquela propaganda apareça. Se a sociedade, por falta de cultura científica, não vai naquela página que tem aquele anúncio, o patrocinador percebe, bom, mas meu patrocínio não está sendo bem apropriado, não está sendo valorizado. Então ele prefere depois colocar aquele patrocínio em outro lugar, em outras sessões. Então, o papel de uma conscientização ou uma divulgação científica é tão importante porque vira um ciclo, ciclo de ovo ou galinha. Verdade, porque na medida que a sociedade... A divulgação é importante, inclusive, para formação e despertar o interesse nas crianças. Eu acho que essa é a coisa mais importante no papel. Quer dizer, é uma cadeia. O conhecimento, a divulgação do saber científico é uma cadeia. É quando nós estamos falando, isso é uma cadeia. Não estamos escrevendo para a criança, mas ele acaba chegando de uma determinada forma à criança. Pois é, chegar na criança é basicamente fazer com que a sociedade entenda e comece a dar importância da ciência. Então, exatamente por conta disso, desculpa, Cleiton, algumas pessoas começaram a perceber a necessidade de fazer essa divulgação científica para o público amplo. Então, o exemplo que eu já vou começar a dar foi o Carl Sagan, que infelizmente morreu cedíssimo. Pois é. Ele começou a perceber a necessidade de que o público valorizasse algumas coisas da ciência. E ele fez uma série de vídeos belíssimos assim sobre a série. Chamado Cosmos. Né? O Cosmos, exatamente. Acho que todo mundo pode acessar no YouTube. Acho que tá, atualmente deve estar completamente liberado. E ali não apenas ele colocava de maneira muito poética a questão do universo, da astronomia, da física e a matemática, e deixava as pessoas, inclusive, fascinadas, apaixonadas por aquilo. Então, começou a ter uma valorização, mas isso é uma coisa que tem que ser contínua. Né? Tem contínua. Então, atualmente, a gente percebe isoladamente alguns pesquisadores que se aventuram a eles mesmos escreverem ou até publicarem vídeos. O físico brasileiro que mora nos Estados Unidos? Marcelo Gleiser. Marcelo Gleiser tem livros belíssimos de divulgação científica. Então, é um exemplo. Então, algumas pessoas têm esse assim, talento de ser um pesquisador e também ser um bom divulgador de ciência. Mas eu cito um contra-exemplo, muito famoso até, mas se alguém já leu o livro do Hawking, é um livro que é complicado de ser absorvido por um público amplo. Então, nem todo pesquisador que tem... é um bom comunicador. Bom, primeiro que ele tem que querer, mas ainda querendo não significa que ele consegue. Mas o papel, então, dessas pessoas isoladas é importante e tem que ser valorizado. Agora, novamente, se tivermos um incentivo sistemático ou canais apropriados para a divulgação científica, a gente consegue fazer com que pelo menos um segmento da sociedade valorize a ciência. Ao valorizar a ciência, ele eventualmente vai procurar e vai ler
matérias ou vai ver coisas associadas à ciência. Isso pode trazer patrocínio. E aí o patrocínio vai começar a ter um ciclo virtuoso. Mas aqui, ciclo virtuoso. Sendo um pouquinho pessimista, a gente acaba tendo um ciclo vicioso. Né? Vicioso, sem dúvida. Porque nós temos matérias, às vezes, não muito bem escritas ou não muito atraentes, que não atrai patrocínio e que, portanto, vai saindo da mídia e aí não cria uma cultura científica. No jornalismo nós temos também um bom exemplo. Nós temos, eu queria lembrar aqui, o José Reis, médico, que é tido como patrono do jornalismo científico brasileiro e que iniciou, se não me engano, na década de 50, na Folha de São Paulo. Na década de 50, publicou quase durante 70 anos, não foi? Acho que foi 60 50, e poucos anos ele manteve a coluna na Folha de São Paulo. Ele mantinha uma coluna de divulgação científica e com uma peculiaridade, ele se comunicava muito bem com o público leigo. Mas recentemente a gente teve também o Marcelo Leite, da Folha de São Paulo. Marcelo Leite, da Folha de São Paulo. Que mantém um blog sobre divulgação científica. Sim. Trabalhou muito tempo, ele foi praticamente o continuador do José Reis, na Folha de São Paulo. E depois deu continuidade a esse trabalho na internet. E aqui? Eu acho que cabe lembrar também, embora seja um exemplo pouco divulgado, mas a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC, tem o jornal para criança há quantos anos? A revista Ciência Hoje, que foi criada em 1982 aqui em Campinas durante um encontro da SBPC. Perfeito. E da Ciência Hoje saiu a Ciência Hoje para Criança, isso, que faz divulgação científica para o público infantil. Perfeito. Infelizmente, é um projeto que não tem muita visibilidade para o grande público. Mas é um projeto que merece a nossa admiração pela iniciativa e pela qualidade do seu conteúdo. Quem se der ao trabalho de entrar no site da revista Ciência Hoje e analisar o conteúdo que é produzido ali, vai ver que é um conteúdo de qualidade que merece ser divulgado. Sem dúvida. Agora, a comunicação direta de um pesquisador com a sociedade tem esses vários exemplos bem sucedidos, né? E aqui na RTV foi feito já há algum tempo alguns programas em que um pesquisador conversa com outro pesquisador. Sim, diretamente. E então também é uma experiência bem localizada, mas é bem sucedida também, porque eles conversam diretamente sem a intermediação de um jornalista, tentam então elaborar um diálogo sobre temas bastante elaborados, e isso já é também uma maneira de fazer uma comunicação científica, uma divulgação científica bem diferente, porque não existe essa elaboração, esse preparo explícito para uma comunicação mais ampla, mas atende um nicho também importante. Eu acho que é importante, esse é o saber que ele, é o saber que são vários saberes ao mesmo tempo, né? Esta que é a coisa do papel da universidade e do que se chama universidade, que, né, nós temos que recuperar esse papel da universidade, que são os saberes interdisciplinares. Né? É. O mesmo tema tem que ser tratado na matemática, na física, na filosofia, na arte. Né? Então, com mais profundidade ou menos profundidade, sem dúvida. Pensando em qual público que se vai atingir. Bom, infelizmente, o nosso tempo acabou, já podia ficar falando horas, você podia falar do má divulgação científica, por exemplo, que tem vários exemplos, né? Eu acho que tem o efeito pós-fantástico, por exemplo, não sei como é que está, que é o pós-domingo, toda segunda-feira, eles criam uma doença nova ou um remédio milagroso que ainda está em fase de teste, que todo mundo acha que o mundo vai ser salvado o também. O café já foi... Já matou. O café já matou. Já ressuscitou. O açúcar também já matou, já ressuscitou. Não, a Veja já publicou, num ano, 3 capas de emagrecimento, de engordar, que é uma... essas coisas que ninguém lembra. Eu estou me lembrando disso, que eu vi uma tese que alguém está defendendo, acho que é aqui, sobre as capas da Veja sobre saúde, que é uma dessas coisas incríveis. E é isso que cria, muitas vezes, essa dificuldade nessa relação entre o pesquisador e o jornalista. Porque muitas vezes há interesses por trás disso. Isso para não lembrar do boi-mate, né?
Só para não dar um exemplo, que é o Boimate, que outro dia nós conversamos sobre a má divulgação científica. Eu queria agradecer imensamente ao Samuel Rocha de Oliveira, que é o professor do Instituto de Matemática, que é o atual diretor da RTV, ao Cleiton Levy, que é o assessor-chefe da assessoria de imprensa da Unicamp, o Amarildo Carnicel, não é? Meu velho companheiro desde o tempo de jornal lá atrás, depois da assessoria de imprensa, que agora é o diretor associado aqui da RTV, professor de jornalismo na PUC. Muito obrigado a vocês e até o próximo Palavras Cruzadas.